Vindo, geminianos, aqui no nosso canal, muito obrigado pela sua visita. Estamos aqui no mês de outubro de 2019. Espero então que as suas previsões aí sejam o melhor possível, ok? Vamos saber do amor para vocês aí, geminianos. Como então será essa primeira, segunda semana do mês de outubro de 2019? Muita energia positiva para vocês. Primeira semana, segunda semana. Saiu a carta aqui da Lua. E a carta do caminho, dos caminhos, né? Primeira semana aí, geminiano, né? De outubro, no amor, saiu a carta aqui da Lua. Ela sempre fala assim: coisas ocultas irão ser reveladas, né? Boas ou ruins. Geralmente são coisas boas, né? E outra coisa, são coisas que você tende a amadurecer e crescer com isso. Em relação ao seu relacionamento aí, você, geminiano, tem relacionamento, né? Em relação a incertezas, seguranças, desconfiança, né? Isso é uma fase também para vocês aprender muito a superar isso e deixar o amor vencer, ok? Então, coisas ocultas irão ser reveladas, mas que vocês vão amadurecer aí e crescer com isso. Tanto que aqui, ó, já na segunda semana de outubro, aí numa bolsa, saiu a carta dos caminhos, né? E aí cabe você, né, você escolher a melhor direção, você tomar aí no seu relacionamento também, né? E que seja a direção melhor possível, né? E que com certeza que o amor vença aí para vocês aí, viu? Vamos saber aí, trabalho, geminianos. Vamos lá, muita energia positiva. Primeira semana, segunda semana. Saiu a carta do Sol e a carta aqui dos ratos. Primeira semana, trabalho aí, geminiano, saiu a carta aqui do Sol, né? A carta do Sol, ela fala um período de questão para vocês aí de muita sorte, né? Luz, proteção divina. Também um momento aí de recuperação para você, principalmente você, geminiano, desempregado, né? Possa estar aí vindo uma luz no fim do túnel aí, surgindo uma oportunidade para você aí de crescimento e de sucesso aí, talvez até em projetos de vocês aí que vocês estão pensando em tirar do papel aí nessa primeira semana. Com isso também aí, nessa primeira semana, pode também estar entrando aí de dinheiro na vida de vocês aí, ok, geminianos? Dinheiro extras, no caso, né? Ganhos extras. Já que na segunda semana, né, saiu a carta dos ratos, né, no trabalho. Então, cuidado com pessoas próximas no seu trabalho, geminiano, você que está trabalhando, tentando roubar a sua energia. Outra coisa também, não deixe assuntos pendentes aí que pessoas de alguma forma possam tentar usar contra você, viu? Outra coisa também, né, nessa segunda semana, cuidado com os lugares que você anda aí, com furtos e roubos aí dessa segunda semana de outubro, viu? Vamos saber da saúde. Como então será aí a primeira, segunda semana de outubro? Muita energia positiva para vocês, muita sorte. Primeira semana, segunda semana. Saiu a carta do homem e a carta aqui do trevo. Primeira semana aí de outubro, geminiano, saiu a carta do homem. Ela favorece aí aos homens do signo de gêmeos, ok? Na saúde. Vocês estão vivendo um momento pleno, de muita vitalidade, né? Muita energia. Então, estão com a saúde lá em cima, viu? Só que na segunda semana, saiu a carta do trevo. Ela fala assim, obstáculos a ser superados, né? Mas você terá sorte para superá-los com aprendizado. Talvez seja um momento um pouco sensível aí, né? Um pouco sensível, um pouco da baixa sua saúde aí, né? Mas é o seguinte, né? É um aprendizado, de repente é um sinal que o seu corpo está te dando para você buscar alternativas aí, para você correr atrás de melhorar a sua qualidade, né? Sua qualidade de vida e saúde, ok? Em relação ao exercício, dieta, também mudar a sua rotina de vida aí. Então, repare bem para os sinais que o seu corpo está te dando, que ele também, você aprende com isso a se cuidar mais, ok? Esse foi o nosso primeiro vídeo, espero que tenham gostado, viu? Se é novo no canal, se inscreva, dê seu like, compartilhe nossos vídeos e ative o sininho. E assim o YouTube vai notificar você toda vez que tiver novos vídeos em relação ao seu signo, geminiano. Muito obrigado. Volte sempre.